Fala galerinha, estamos aí começando mais um dia. Hoje a gente já tá com todos os parafusos aqui novos no lugar, né? Ou pelo menos boa parte deles aí, né? A gente tinha enferrujado bastante parafuso, ó. O polimento ficou show de bola. E a gente vai dar uma encarada nesse Streamline aqui, ó, V8. Acho que é um 360 esse aqui, se eu não me engano. Esse também é da empresa, tá? Esse é do seu Rossini. Quem quiser saber mais a respeito do endereço, pessoal, eu não vou ficar pondo endereço na descrição do vídeo e tal. Quem quiser mais informação a respeito da oficina, tem que entrar em contato com o Newton Rossini, tá? Que é o responsável pela oficina. Não tem autorização para estar passando endereço, a gente não tem o hábito de ter pessoal rondando aqui na oficina, até mesmo porque atrapalha a gente, tá? Quem tiver curiosidade de saber mais a respeito da oficina e tiver qualquer tipo de informação, fala com o Newton Rossini, tá? Entra no Instagram e se informa direto com ele a respeito de valores, tá? E esse aqui vai ser o próximo da lista agora. Esse aqui vai ter mais alguns detalhes pequenos agora para resolver. Esse aqui a gente vai fazer a pintura da grade, de para-choque, vai ser tipo o que a gente fez no outro Scania, tá, galera? Vai ser um servicinho bem bacana aí que a gente vai fazer nele, para dar uma reanimada, né? Pode ver que tá bem judiado aqui, ó. A pintura tá bem castigada já da estrada. A gente vai dar uma geral nele aí, ó. E os outros aqui, foi só dar um banho neles aí final de semana, né? Tem que aguardar aí pra poder organizar melhor eles aqui, né? Assim que um deles aqui for embora, saindo desse, acho que se não me engano tem mais dois caminhões pra entrar no lugar desse. E esse aqui o rapaz já tá vendido, é só aguardar o rapaz vir buscar. Já é até pra ter vindo. Esse aqui a gente tá esperando uma chapa que vai mandar cromar, né? Vai ser cortada uma chapa nova do 142 aqui, ó. Vai ser colocada uma chapa nova, essa chapa tá empenada. Então vai ser mandado fazer outra chapa e cromar também pra gente poder colocar no lugar. E daí tem uns detalhezinhos de acessório que é as lâminas frontais, né? Isso é pouca coisa agora, hein? E tá aí, galera. Esse outro aqui vai ser o que vai ser o próximo da lista também, né? Logo, logo. E esse aí é um pouco do nosso serviço aí, pessoal. Quem quiser curtir, se inscrever no canal aí, pode deixar o joinha aí também. E esse é o carrinho do serviço nosso aí. Também estou fazendo um serviço na capota dele. A gente vai fazer um servicinho de fibra ali, né? Ela não dava o tamanho certo. Essa capota aqui é da F1000, né? Foi cortada e cortaram um pouco menor ainda. E agora eu vou fazer um serviço de fibra nele ali. A gente vai fazer um servicinho bacana. O seu Eugênio vai me dar uma mão aqui, que é o responsável pela parte da funilaria, né? E vamos dar um talentinho nela aí. A gente fez uma pintura do teto, consertamos bastante coisinha nela aí. Esse é o meu carrinho do dia a dia, galera. E esse é o do Moi. E é isso aí, pessoal. Quem quiser se inscrever no canal, tiver alguma dúvida a respeito dos caminhões aí, o que tiver dentro dos conformes aí, o que eu souber responder, eu respondo, beleza? É isso aí, pessoal. Tá aí, ó. Essa é a nossa oficina. Fechou? Valeu, galera. Obrigado. Quem ficou até aqui, eu só tenho a agradecer. Esse é um pouco dos caminhões que a gente tem aqui. Tá aqui, ó, mais um. Foi lavado também na sexta-feira. E é isso aí, pessoal. Valeu. Obrigado.